Traga na mala calçado confortável para caminhar e descubra as maravilhas da região do Dão. Aventure-se por trilhos fantásticos e, no final, tenha a recompensa merecida com os sabores tradicionais de um restaurante numa pequena aldeia medieval, a Povoadão. Referida em documentos datados do século XIII, a Povoadão é uma das mais antigas povoações do concelho de Viseu. Após o trabalho de recuperação que a resgatou das ruínas, esta característica aldeia beirã oferece refúgio em casinhas típicas que constituem hoje um turismo em ambiente rural genuíno. A envolvente natural pode ser descoberta caminhando pelos muitos trilhos e percursos pedestres que o vão levar a cenários de grande beleza, numa zona considerada santuário de biodiversidade. Bem perto correm as águas do Rio Dão e a natureza, no seu estado puro, invade-nos o espírito de paz e tranquilidade. Depois do passeio, o regresso à aldeia implica uma paragem para desvendar os segredos da boa gastronomia da região, com a ajuda de Luís Lavrador, o chefe que assina a carta do restaurante da Povoadão. A carta do Povoadão foi pensada de forma a que os clientes que se desloquem a este espaço possam desfrutar de uma conjunto de pratos de teor regional, mas também possam desfrutar, se assim o entenderem, desses mesmos pratos, um pouco com uma pitada de alguma modernidade. Num ambiente intimista de decoração rústica, aprecie um bom vinho do Dão e perca-se com as delícias da tábua de entradas e a fresca salada de feijão. Enquanto isso, no antigo forno comunitário, prepara-se o prato protagonista da refeição. Temos a preocupação de escolher um cabrito de tenra idade, de carne muito tenra. A partir desse momento, a carne é desmanchada, preparada, é cortada em pequenos pedaços, depois é colocada em espetos juntamente com outras, com pimento, com presunto, com cebola, e a seguir é temperado com sal, com azeite, com ervas aromáticas, salsa picada, um bocadinho de orégãos, e só depois de estar a marinar durante alguns minutos, então aí é que vai ser grelhado. Durante o tempo em que está a grelhar, nós vamos ter o cuidado de ir também acompanhando, regando com um bocadinho de azeite, à medida que para a carne ficar impregnada do sabor do azeite e dos temperos que nós lhe estamos a aplicar. Uma tradição servida com a sorda e ananás grelhado, apenas uma das muitas propostas que representam, e bem, a cultura da boa mesa portuguesa, recorrendo a produtos de qualidade, alguns deles produzidos na quinta biológica da aldeia. Para sobremesa, porque não evitar as indecisões e provar um pouco de cada? O pijama é o nome desta verdadeira coleção de tentações, da tarte de coco ao gelado de frutos silvestres. Este desfecho pede para ser partilhado, ou talvez não. A Casa da Ínsua é um hotel de charme de 5 estrelas, situado em Penalva do Castelo. Dos jardins aos interiores, perca-se pela beleza desta fantástica mansão do século XVIII. Luís de Albuquerque, governador no Brasil, mandou construir no século XVIII a magnífica Casa da Ínsua, uma mansão secular que faz chegar aos dias de hoje a grandiosidade de outros tempos.
transformada em hotel de charme, as referências à história da família que edificou são permanentes e acompanham o visitante numa viagem a um passado de requinte. O alojamento divide-se em três alas distintas e os quartos são únicos, alguns decorados com peças antigas originais, outros com elementos estilo Dona Maria. Todos adotam um ambiente sóbrio e clássico. Percorra as salas do museu onde se preservam as memórias da família. Admire a beleza das pinturas e do papel de parede, dos pormenores arquitetónicos, dos objetos, componentes que marcam a diferença numa estadia relaxante. A Casa da Ínsua conheceu tempos de grande prosperidade, tendo sido desde o início um importante polo dinamizador da vida da região. Centenas de trabalhadores serviam a casa e cultivavam as terras em redor. Das varandas, a vista custa alcançar os limites da propriedade, mas desde logo os jardins assumem protagonismo no espaço envolvente. Avenidas de vegetação, flores deslumbrantes, árvores majestosas, elementos que se alinham organizadamente em ruas e labirintos, compondo um quadro de grande beleza, por onde dá vontade de passear e esquecer o passar dos minutos. Depois de uma tranquila caminhada ao entardecer, enfrente-se uma não menos agradável experiência. Não se conhece uma região sem provar os seus sabores tradicionais. E no que isto diz respeito, o restaurante da Casa da Ínsua é a opção a ter em conta. A carta aposta sobretudo em propostas inspiradas na gastronomia tradicional portuguesa, com bons exemplos do que é típico regional. De referir que a Casa da Ínsua está localizada numa região agrícola com três denominações de origem. Ou seja, com produção de três produtos endógenos, que é o queijo Serra da Estrela, o vinho de Dão e a maçã Brado de Smolvo. Portanto, e é a partir daí que nós aproveitamos portanto, tudo aquilo com denominação de origem que produzimos dentro da quinta e que depois se transformamos nos pratos gastronómicos, na produção de compotas e outros produtos. Nada melhor que dar espaço aos vinhos da região demarcada do Dão. Neste caso, os vinhos de produção própria são chamados à mesa na hora de acompanhar os pratos de apresentação sofisticada, assinados pelo chefe Paulo Cardoso. Os queijos e os enchidos não faltam e cumprem bem o papel de abrir a refeição, especialmente quando se degustam com um bom vinho. Tentamos sempre que haja uma certa harmonia entre o prato e o vinho, mas não que nenhum deles se esconda, nem o vinho atrás do prato, nem o prato atrás do vinho. Pronto. Neste caso, que nós temos o polvo, temos as migas e os xixeus, portanto, as migas com os grelos e os xixeus, produtos da região, e que com a sua elaboração acompanham ou o polvo ou outro tipo de peixe, que estará sempre associado a um tipo de vinho, neste caso branco. O ponto final chega com o delicioso semifrio de framboesa. Os queijos e as compotas são apenas alguns dos produtos com o selo de qualidade Casa da Ínsua. Tenha uma manhã diferente e faça parte do processo de produção, sempre na companhia de quem domina esta arte. Vale a pena acordar um pouco mais cedo e entrar no ritmo de uma das muitas rotinas típicas de uma quinta. Entre os vários programas disponíveis na Casa da Ínsua, as atividades de vida rural merecem destaque. Para além dos vinhos e de outros produtos gourmet, a propriedade também está associada ao queijo Serra da Estrela, que fabrica através do método artesanal. E aqui é possível entrar na queijaria, pôr as mãos na massa e aprender esta tradição que origina uma verdadeira iguaria. Vamos juntar o cardo, o sal, com o leitinho, juntar o cardo e o sal e vamos deixar repousar 2 horas para se poder fazer o queijo. A gente tira a massa para o pano, desfaz a massa, tira o soro, depois desfaz a massinha toda, bem desfeitinha, para ligar muito bem a massa do queijo. Depois preparamos. A seguir vai à prensa, 10 minutos, 1/4 de hora.
Depois tiramos, pomos nas tábuas, pomos as cintinhas e metemos na primeira câmara. Aprenda também a confeccionar as doces compotas da casa, delícias produzidas com a fruta da época que cresce na quinta. Um quarto duplo na ala do Palácio tem o custo de 160€ por noite. Somando a isto as despesas de refeição para duas pessoas nos restaurantes sugeridos, o fim de semana por Terras de Dão tem um valor total de 256€. Participe no passatempo semanal Escape Santander Tota. Saiba como ganhar vouchers para estadias nos melhores hotéis no site escape.pt. Para a semana, conte com um novo destino. Até lá, boas viagens! Novo Dacia Duster. Escandalosamente acessível. Dacia, Grupo Renault. Com o patrocínio do portal Bons Momentos do Santander Tota. Liga Relvado. O jogo que dá prémios aos melhores treinadores. Com AEIOU, tudo faz sentido.